Fé, morador. Se você quer assistir a melhor vida do crime, você tá no lugar certo. E se você gosta do vídeo, não esquece de deixar o like e compartilhar com geral, hein? Isso vai deixar nós muito forte. Também me segue lá no Instagram, @generaldavid. Me marca você assistindo os vídeos lá que eu vou repostar, já é? Pra participar da gravação é muito simples, mano. Entra no meu Discord, vai no chat inscrito, vai lá nos fixado, copia o questionário e só responder que eu vou entrar em contato com vocês, já é? Ai, Branca, esse bagulho das cliques aí tá complicado, hein, filho. Eu perdi um pouco da confiança nele, papo reto mesmo, viado. Não vou mentir. Você não viu, não? O quê? Que eu falei até pra... que ele não ia ser mais meu... Segurança aí. E eu tirei o porte dele, mano. Ele tá só de grok, entendeu? Não é nem a rajada, mano. Eu deixei ele só de grokzinha... E eu já passei a visão pra ele que geral tá de olho nele, esses bagulho. Eu mandei até ele vir aqui. E, pô, mano. Qual é a das calica? Qual é a das calica? Tô escutando alguém chegando aí. Visão, patrão. Qual é a das calica? Pega a visão do bagulho. O papo é o seguinte. Eu quero saber se... Tipo assim, entendeu, mano? Tu puxou o gatilho lá pro teu... Pro teu primo lá. Entendeu? Mas assim, tu mostrou pra nós que tu tá disposto de matar um familiar por nós, entendeu, mano? Mas tu tá disposto de morrer por nós? Sempre, patrão. Minha vida pela sua. É mesmo? Então eu quero, um bagulho mesmo. Eu quero que tu puxe um baque pra alguma favela de terceiro, entendeu, mano? Eu nem vou citar nenhuma favela não, tu que escolhe, mano. Tu que escolhe pra onde tu vai puxar esse baque. Pegou a visão? Já, então vou puxar pra VJ. Já, tu que sabe, mano. E tu acha que lá é melhor pra tu. Agora sim, eu quero o prêmio, entendeu, mano? Eu quero o fuzil dos caras. Eu quero, pô, o que puder trazer uma droga lá. Se pegar algum gerente de patrão, boca. Eu vou varrer tudo, patrão. Então é esse bagulho eu aí. Eu não trago menos de 40 fuzil pro senhor. Mas tu sabe onde fica os fuzil lá? Sei mesmo. Já. Antigamente na VJ eu ia pra baile lá e tal. Ia atrás das calicas lá antes de entrar pro crime. Ô, Ejão, mas VJ. Qual é a favela que tava pegando a visão das paradas nossas? Ih, caralho! Qual é? É a favela daqui de trás aqui, pô. Mas é a guerra do JD, entendeu? Ah, o JD falou não, que é com ele mesmo. Não, não vou nem puxar pra essa favela aí atrás, porque senão o JD vai se emocionar, vai querer ir. Peguei a visão, então o bagulho é o seguinte, compadre. Pode puxar a guerra aí, tu tá no comando mesmo, entendeu? Desse bike aí, já que você puxou. Provavelmente você conhece lá, né? Os bagulhos de acesso todo. Conheço, patrão. Então o bagulho é o seguinte, tu que tá de frente aí, pode pegar os soldados que for aí, entendeu? E esse bagulho aí, pode juntar a rapaziada ali que tu tá dando comando já aí. Já é, mas aquele filho da puta não vai comigo não, né? Quem? O general e o Black Belt lá. Os caras vão com você, mano. Porque, além de os caras ser um dos melhores puxadores de guerra, vocês têm que parar com essa briguinha aí, porque nós não é tudo comando nessa porra. Vai separar aqui, vai dividir a rocinha em dois comandos diferentes. Tropa do general, tropa do Dascali que vai guerrilhar aqui dentro da favela, porra. Se você tá mandando, favela de alemão assim, bem, né? Patrão. Conheço a VJ, já fui pra muito baile lá antes de dar crime. É, tu me prometeu 40 bico, filho. É 40 mesmo que vou trazer, patrão. É isso, 39 não é 40 não, hein. Eu vou trazer coisa muito mais valiosa do que os 40 bico, patrão. Vou trazer a vida dos amigos tudinho que for comigo. É isso, só quero ver mesmo desse bagulho. Já é então, patrão, posso puxar mesmo? Pode mesmo. Vou puxar, posso pegar o fuzil lá? Pode ser aqui pra tranquilinho, mano. Pode usar o que for aí, quiser aí. Já é, patrão. Ainda, é. Valeu. E aí, meus amigos, eu quero a tropa comigo, eu vou puxar a guerra, hein? E aí, Branco? Aí, fala pra tu. Ah. Tava pensando aqui, né? Ah. DL pode ser Del Valle, né, que os caras falou. Caralho, papo reto, filho. Del Valle foi o maluco que nós matou e pegou o celular dele lá, né? Eu ia falar isso, mas nem falei nada, entendeu? Sabe o que eu tô pensando aqui?
Ué, tu tem como tirar o negócio das minhas costas aqui, viado? Pô, o bagulho não vai fazer o churrasco, mano. Eu tô com fome. Desde ontem tá falando porra, de churrasco. Desde ontem eu quero churrasco. Não, porra. Ninguém porra. Deixou. Daqui a pouco vai ficar que nem lasanha aí, ó. É, pô, o gordão do crack. Esse dia eu vi o lasanha, tá mais magro, tá não? Aí, quase desse bagulho aqui, mano. Tira esse bico da minha cara aqui, cara. Pô, você tá falando, tira o bagulho da minha cara, eu tava pensando que era outra coisa. Porra. Caralho. Aí esse bagulho fica, com tá guardado coxa, pra outra porra. Pessoa. Tá guardado pra outra pessoa. Baby. Eu tô entendendo. O fudido, é ruim, porra. Meu filho. Eu gosto é muito de uma mulherzinha, tá nessa? Olha meu cabelo aí, ó. Aí, ô maridão, a baby aí come mais mulher do que tu, hein, viado? Não, com certeza, pô. Deve mesmo. Sabe que a mãe é chata. Que come o quê? Palavra feia. Mas pode fazer churrasco ou não, mano. Já vou mandar subir o kit. Ah, aí, Branca, é contigo aí, mano, que eu não vou... Se ele arrumar a carne, pode vir. Ainda, minha conta. Se ele arrumar a carne, assar o bagulho... Deixar tudo mandar no esquema. Mandar chamar as gatas. Ai, eu gosto. Pelo menos, tá tendo carvão aí, pelo menos. Ah, falar em gata, eu vou até ligar pro amiguinho aqui, viado. Papo reto, nem falei com ela hoje, né? A da Barbie. Dá licença, meus amigos. Vou buscar as carnes lá. Vai, vou lá contigo, então. Vou lá contigo. Valeu, gente. Valeu. Vai lá pra dar Barbie? Ah, não, eu vou lá com o maridão, pô. Fechamento. Qual foi, patrão? Qual foi? Aí, baby, vem aqui, vem aqui. Ah, tá torcendo pro Vasco, é, baby? É o quê? Tá torcendo pro Vasco? Como assim, não entendi. Tá usando roxo. Que roxo? É azul, pô? Aí... Isso aí pra mim é roxo. Eu sou daltônico, então. Acho que é o óculos vermelho que tá deixando roxo. Deve ser. Aí pode ir lá, maridão. Pode ir lá. Ai, tô esperando aí, mano. Ué, qual foi? Então pode ir, velho. Pode ir. Ah, eu quero saber agora. Fiquei não, curiosa, pode ir, pô. Cara. Vai lá, maridão. Qual foi, maridão? Vai lá, maridão. Ué, é baby. O papo, patrão. Vai falar que tu tá metendo pinto de borracha nele. Duvido, pô. Gosto disso nada, tá doido? Gosta não? Gosto não. Eu gosto muito de uma loirinha, tá doido? É mesmo? Lógico, pô. Ah, eu acho caralho, que... esses tempos aí eu tava loirinha. Se o senhor... Se o senhor autorizar, por fazer o churrasco mesmo, chama até umas gatas lá da Vila Ideal, pô. Ainda, pô. Conheço, pô, a mina de lá, gata. Eu acho que o maridão ali tá confundindo as coisas, entendeu? Tu fica com esse decote aí. Ele... Não, o que tem a ver meu decote, pô? A postura é a mesma. Ah, então, mas aí tu sabe que o maridão não tem postura nenhuma, né, pô? Ah, mas aí é ele, pô. Eu tô certo. É, vai machucar o coração do amigo aí, pô. Tu não gosta do... Tu gosta do mesmo bagulho que ele gosta? Aí é foda. Ah, tá nessa. Entendeu? Era só isso. Valeu, né? Valeu. Vou lá. Valeu, pode valeu. Chamar as gatas, então? Pode mesmo. Então é isso. Então, valeu, gente. Valeu. Aí, Bren. Dava um caldo, tá? Os net bala vai pra cima, os cria aqui tá pesadão. Tá brabão de pegar os pitbull do Jão. Tá brabão de pegar, ó, ó, caralho. Os net bala vai pra cima, os cria aqui tá pesadão. Tá brabão de pegar os pitbull do Jão. Tá brabão de pegar, pega a visão, olha só. E aí, meus amigos, tranquilo? Ainda aí. Ah, JD. Tá essa novinha. Eu vi que tu tava vendo ali, hein, JD. Não tava vendo nada. Tava vendo isso, Varão. Ah, mas pega a visão, Gerenal. Fala mesmo. Aí nós vai fazer um churrasco lá em cima lá, tá ligado? Aí o João pediu pra chamar vocês dois aí. O patrão pediu pra chamar? Caralho. Ih, caralho. Qual foi das coisas? Qual foi, general, seu mandado do caralho? Caralho, tu vai começar assim mesmo, até maluco chega mesmo, chega na moral, porra. Mano, todo mundo conversando na moral, não fode, porra. Não canta de galo pra cima de mim, não. Ah, se foder, não conversa, porra. Não. Eu te conheço de porra nenhuma. Escuta o meu papo. Calma aí, mano. Escuta o meu papo. Escuta papo porra nenhuma, tomando porra gente, nenhuma aqui, gente. Porra. Escuta, porra. Calma aí, mano, fala na moral também. Eu vou puxar também. A guerra pra VJ, a ordem do chefe, quem vai puxar essa porra sou eu, e tu vai me obedecer. E tu vai comigo. E aí, general, tu vai obedecer? Tu vai mandar porra nenhuma, porra. Não fode, porra. Tu tá achando ruim? Então sobe o rádio lá pro patrão e vê o que ele fala, cara. Ai, sim,
vocês dois homens aí, pô. Não, não é briga. Ah, esse maluco chega agora, pô. Esse maluco chega agora. Ah, vai mandar em mim, vai mandar em mim porra então, nenhuma. Passa o rádio pro João, caralho. Passa o rádio pro João. Vou dar um negócio, vocês vão atacar aqui, favela. A gente vai pra VJ. Porra, por que que não vai. Aí, na moral, quer atacar essa favela ali na frente, não? Não, não, JD. Não, vai pra VJ. Então vai te tomar no teu cu, rapá. Ô, general. Ah. Tu vai comigo. Vai me beijar, porra. Vai me beijar. Marca um 10 de lá, porra. Marca um 10 de lá. Tu consegue ficar parado, não? Essa favela não vai, não. Aí, JD, os caras querem fazer igual o branco e cheirar pó antes de ir pra baixo. JD, JD, se liga, se liga. Se tu vier de costas pra ficar pro meu lado, eu te passo aqui bem, vem, doidão. JD, se liga, tu quer puxar pra lá? É, pra aquela favela ali, tu vai? Então se liga, eu vou mobilizar a tropa, eu vou mobilizar a tropa, eu vou mudar o plano todo pra gente puxar pra tua, pode ser? Pode ser. Mas tu vai ter que me obedecer lá. Porque se der merda, ela vai cair na minha conta, tá ligado? Tá tranquilo, pô, tá tranquilo. Mistura general, nossa. General. Mas tu já tomou banho, já? É, claro. Fiquei tá sabendo que tava cheio de gasolina. Ainda. Tá fedendo pra caralho ainda. Sabe tomar banho não, viado? Ô, general, tô falando sério. A gente tem que puxar a guerra pra lá. Vou mudar o plano por causa do JD aí. A gente vai puxar a guerra pra lá. Vou pedir ao chefe pra mobilizar a tropa pra ir com a gente. E fica de prontidão aí. Ó, pega a visão. O João falou que não é pra levar o JD não, hein, mano. Eu também ouvi isso. Tu já tá quase fudido aí, tá todo fudido na favela, sem moral nenhuma. Se esse moleque some lá, ele come teu cu, viu? É, isso aí. Eu vou passar o rádio pra ele, vou falar com ele. Mas até então, fica esperando aí, rapá. Meu, até pra... Vamos dar baca lá. Quem dá ordem é o patrão, não é vocês não, porra. E bora lá, gente. Só tô repassando o que eu ouvi, mano. Ah, ô, doidão. Vai ser de que horas essa tua merda aí? De madrugada. Já é, merda então. Não, e outro bagulho, mano. Tu falou que ia trazer 40 fuzil. Se vier com 39, JD vai te matar. Ô, mesmo. Vamos lá, JD. Vamos lá falar com teu pai. Não. Fala tu lá, filho. Tu que se retorna. Chama ele de bucha. Chama. Vai lá, meu bucha. Essa pica não é minha? Vai lá, Zé Gasolina. Meu Deus, mano. Cadê uma porra dando poxa, mano? Um abraço, mano. Mas qual vai ser? Vamos lá pro churrasco, mano. Eu tô cheio de fome. Ah, eu mandei chamar as gatas. JD, você não vai. Não vai. Mandei chamar as gatas lá de Caxias, cara. Vai, papai, eu perdi até a vontade mesmo desse churrasco, que eu não acredito que eu vou ficar de bucha pra esse maluco, não. Tá de cachê igual tu, não gosta de... Não, é diferente. Não gosta de um mangueirão igual do pai, não. Aí, JD. Magrinho. Pega a visão, JD. Vou ver a meta pra tu. Pra marcar, puxar aquela loirinha da rua 2 pra tu, aquela loirinha da rua 2. A cara que dá pra todo mundo? Não. Marretão. Tem que respeitar as mulheres, cara. Dá pra todo mundo e ele não comeu ainda. Tá dando mole. Pega a visão, olha só. Essa é a tropa do paizão. A primeira barricada. Essa é a comissão de frente. Tudo dois não passa nada. Então bota a cara na reta. Que os amigos largam o dedo. Até o fim nós é o João. Nós é comando vermelho. Até o fim nós é o João. Nós é comando. Oh, oh. Mas já vou logo avisando. É bali, alemão safado. Di, nós é o João até o fim. Ué, cadê o Black Belts aí, doidão? Todo mundo pronto aí pra ir? Não, vai. Cadê o Black Belt? Cadê o Black Belt? Caralho, tu tá namorando com o Black Belt, porra? Eu mandei ele pelo outro lado, nós vai pela mata. Ah, que papo é esse, mano? O maluco é puxador de guerra 01 aí, do tete a tete aí, tu mandou o cara aí sozinho? Que porra é essa? É, general, só quem vai puxar a guerra hoje sou eu. Ah, eu tá quero entendendo? Que bota o cara na tu prometeu o bagulho lá em cima, que ia voltar todo mundo vivo. Tu manda o cara aí sozinho, que doideira é essa? Cala a boca, menor. O menor não foi sozinho, não. Para de falar merda. Aí, se liga, general. Eu acho que tu não entendeu a gravidade da situação. Quem vai puxar essa porra sou eu, então quem manda sou eu. Se tu tiver com qualquer oposição a mim, tu passa o rádio pro João. Se ele resolver contrário ao que eu disse, já é. Nós faz do teu jeito. Ô, mano, mas você tem que chegar com disciplina nos amigos, ficar... né? Assim não, eu cara. Eu não vou ficar batendo boca contigo aqui não, general. A ordem é do chefe, não é minha, não. Caralho, duas crianças, mané. Puta que pariu.
Tem que chegar na disciplina, cara. Vocês vão logo, porra. É, mano. Então bora então. A tua sorte que eu só vou porque o JD tá no bonde, entendeu, mano? Parece que vou tá deixar... babando o saco do Black Belt, cara. Oxi, vai. Ai, tá vendo como fica tu tranquilo, é? General. Esse meu não é mandadão, hein, velho? É, velho. Tô falando pra tu, tu não vai não, né? Tu ficou de fora do bagulho. Vou nada. Vou fazer o churrasquinho lá. Pelo amor de Deus, cara. Só não, eu ia ficar no churrasco, chamei as garotas e agora eu tenho que ir pra guerra. Tá foda. Aí a garota vai ficar lá, eu e João. Ah, que merda. Entra aí, ô baby, na frente aí, que eu não quero ficar na frente com esse filho da puta, não. Já é. Merda do caralho. Tá brabo, a mina vai vir, tá eu de guerra. É. Ai, doidão, tu vai pela frente aí, ô seu animal? Nós vai pela mata, seu animal. Puta que pariu. Preparou pra andar, né, JD? Porra! Caralho, vai devagar! Pô, meu irmão, filho do... Ai, dentro, cara! Porra, na moral, eu fiquei deixando o carro na pista. Caralho! Ai, na moral, se meu pai souber disso aí, tá fudido. Quem é que tava com aquele carro ali mais cedo? Sabe quem foi, né, JD? Esse carro eu dei na mão do menor, rapaz. Porra! Tu não falou o quê pela mata? É, o doente! Porra! Nós vamos tomar tiro aqui nessa porra, hein? Você tá indo pra onde, cara? Perdidão, mano. Qual foi, cara? Não, a mata é o outro lado dali, mano. Ele tá arrumando ideia pra vida dele. Ah, qual é do bagulho, hein, filho? Qual é do bagulho tu, hein, doidão? Vou te matar, hein, filha da puta. Se tu colocar nós em bola aqui, hein. Tenta a sorte. Ah, é, olha pra trás então pra tu ver que o B tá apontado na tua cara aqui, ô filha da puta. Aí, porra. Tomar no cu, quer meter nós num bagulho doido ali, porra. Ai, entra aí. Porra. Porra, ainda nem entra, meu Deus do céu, cara. Andar pra caralho agora, tomar no cu e os amigos lá no churrasco, esse merda inventa de... Ô, general, tu tá no crime por causa de buceta, de churrasco, ou tu tá no crime pelo crime, rapaz? Tô nem te escutando, pega a tua porra. Visão, toma porra. Teu cu, te conheço pega de lugar visão. Nenhum, porra. Tá achando que o crime é brincadeira? Tá achando que o crime é churrasco, porra? Ai, não vai bom, tomar no quer, cu. Vocês não querem voltar pra ficar na escola, não? Controla aí vocês dois, cara. É melhor porra. Vocês ficarem na escola ali, pô. Estudando, duas crianças. Aí, meus amigos, ó, vamos com cautela. Vamos ganhar ali pela esquerda. É, muita cautela, meus amigos. Sem briga agora, sem brincadeira. Aí, sem brincadeira aqui tá valendo, nossas vidas, já é? JD, quando chegar lá na frente, eu vou dar ordem pra gente continuar. Então, vamos ganhar pela esquerda aqui. Aí, se o pau quebrar daqui, velho, não tem nem como se esconder. Tem uma árvore, não tem porra numa pedra. Porra, meu irmão, que ideia tá de com merda. O backup da equipe do Black Belt. Relaxa aí, vamos que vamos. Se o pau quebrar, nós se esconde atrás da Bibi, cara, não gosta. Ah, qual vocês foi? Vocês estão conversando muito, hein? Faz silêncio aí que os caras ficam ali. E nós vamos subir até onde, filho? Nós vamos ganhar pela esquerda ali, que dá pra subir até ali. Ah, é? Tô falando aqui? Caralho, filho, bora, acelera os passos aí, porra. Tá bem, bora, acho. Bora, JTD, bora. Avisão. Bora. Avisão. Bora. Cuidado avisão. Daí, cuidado daí. Ué, mano. Aí, vai vocês na frente aí. Ah, vixe, não é o puxador de guerra, vai dar na frente o quê, caralho? Baixo. Fala baixo, JD. Caralho, JD. Caralho, mó boquinha, mano. Cuidado dali de cima ali, mano. Cuidado dali de cima. Vai, JD. Passa. Vai que eu tô... Vamos e na a Bibi tá aqui, fraca das pernas. Marca um 10 aqui, JD, pra mim, viado. Olha lá em cima, lá naquele varandão vai, ali, vai, viado. Vai. Pode vir. Ai. Pera aí, viado! Eita, fraco das pernas! Quase que eu caí, viado! Cuidado, hein? Aqui tá quebrado, hein? Um pouquinho. Ué. E aí a gente ganha os becos, já é? Porque a gente não vai agora, mas já tá aqui dentro já. Tu entrou pra quê, então? Não. É melhor esperar. Até porque a gente vai esperar o backup da outra equipe chegar do outro lado lá. Já é? Não vamos agir na emoção, não. Que porra de língua é essa que esse bicho tá falando, meu irmão? Maluco, fala inglês, japonês, australiano. Fala feio, mora longe e não me chama de mano. Hey, brother, hey, uhul.
pau no seu cu. Ai! Se controla aí, vocês dois. Perdeu uma linha. Perdeu a postura. Ai, meus amigos, vem pra cá. Mas eu vou pra aí, porra. Chega pra cá. Já tá amanhecendo essa porra, hein, cara. Aí, se liga, nós vamos avançar, hein. Vai, vamos avançar aqui no beco com cautela, olha a laje. E tá aí esse mula caçado aí, tá demorando. De casa, é pra olhar tudo. Não é pra perder a vida de vocês, hein. Vem com cautela. Bora adiantar, que daqui a pouco os moradores vão começar a sair pra trabalhar, criança, porra. Criança indo pra escola. É. Eu tô aqui, eu dou uma rajada nas costas desse filho da puta. Ô, baby. Oi, fala. Dura no lab, baby. Fica sempre por último aí. Fica sempre por último aí, deixa o JD vindo atrás de mim. Vem, JD, vem. Vai, vem, JD, passa. Aí, fica daí. Fica aqui no aberto, né? Se liga, vamos separar. Separar? É, tu vai com o JD. Vou com o JD mesmo. E eu vou com a Baby. Já é? Vamos dividir em duas equipes que fica mais fácil de organizar. Já então, mano. A JD tá comigo. Escutou aí o da Baby? Oi, fala aí. Tu escutou o que ele falou? Fala pra ele falar mais alto, ele tá falando muito fala baixo. Fala alto aí, pô, fala mais alto aí. Aí, ô baby, tu vai comigo e eles dois vão juntos, já é? Vamos separar em duas equipes que fica mais fácil de dividir. Ah, tá certo. Ó, baquear e meter o pé nessa porra, né? É isso aí, que eu ainda quero ir pro churrasco. Bora. É pra pegar fuzil, é pra pegar a porra toda. Camisa, a porra toda. Que camisa? Tu quer usar camisa TCP? Vem. Porrão, mané. Aí, na moral, tu deixou eu fracão, mané. Por quê? Porra, tava lá atrás. Aqui já cai na rua dos caras já, viado. Calma, deixa eu ver, eles vão por ali. Vamos pegar com o outro beco aqui, vamos pela esquerda aqui. Vem. Ah, tu tá perdido, né não? Eu não, viado. Ué, acho que era melhor ir todo mundo junto. Não, ele quis separar, né? Ele que tá no comando nessa porra. Pega essa moto aí, pai, mais rápido. Vai mais rápido sim, calma, Jota. Calma aí que eu vou dar uma olhada aqui. Vem, JD. Eu tô indo. Caralho, filho. Bora, caminha. Tô caminhando, filho. Aí, como é que nós tá chegando num bagulho de miolo ali, hein, viado? Na boca me dos caras. Trilhada. É, viado. Calma aí. Na boca dos caras. Ih, já avistei, viado. Avistou o quê? Até aí, toma. Tem um cara lá, tá vendo lá na pontinha lá? Aonde? Tá vendo lá, viado? Lá, atrás de um bagulho ali, ó. Bem na frente ali, na direita ali. Tá vendo só um coco ali. É, então, é lá mesmo, filho. Ali tem um cara lá, viado. E não é morador, não. É só hora na rua, filho. Bora avançar pra essa garagem aqui, viado. Vai. É a boca dos caras, viado. A boca dos caras é ali, viado. Vai matar? Tá preparado pra quebrar? Vai. Bora. 3, 2, 1. Quebra. Bora. Pra cima. Sobe. Vem pra esquerda. Cuidado. Caralho. Cadê esse filho da puta, mano? Qual é a JD? Ué, mano, qual foi? Cadê tu, viado? Tô sentado, eu vou morrer. Qual é das calica? O JD tá cercado, porra! Caralho, como que tu deixa o menor ficar cercado, menor? Tá que pariu! Já é, segura daí que eu tô subindo com a... Eu não consigo subir, mano, ele foi pro campo. Tô chegando. Caralho! Vai morrer, viado! Caralho, filho!
Caralho, general, tu é muito incompetente mesmo, meu. Cala a boca, porra. Ajuda o moleque, porra. Aí trocando tiro aí, caralho. Marca um 10 aí, JD. Marca um 10 aí, mano. Tu tá onde, Dascalica? Tu tá onde, porra? Tô subindo, relaxa, tô indo pelo outro lado. Porra! Caralho, filho, pegou na minha cara! Eu morri! Tô morrendo, tem mais dois! Cadê tu, Dascalica? Cadê tu, porra? Aparece, bota as caras, porra! Caralho, filho! Cuidado, porra! Eu acho que tomei um tiro! Tem ali na varanda, porra! Calma aí, eu vou pra aí, porra! Caralho, mano, JD subiu esse escadão aqui, mano! Vamos entrar pelo menor, rapá! Puta que pariu, mano! Porra, que ideia de merda do caralho tua, hein, cara! Vamos! É minha! Tua mesmo! Quem foi que deixou o menor subir? Vamos resolver o negócio do JD, depois vocês veem isso aí, gente. Quem foi o incompetente que deixou o menor subir, rapaz? Incompetente é o caralho, tu me respeita, mano. Vamos pelo menor. Lá. Vai, JD, tá vivo ainda, viado? Vai, JD. Aguenta que nós vai chegar, hein? Aguenta que nós tá chegando. Sustenta, moleque. Sai daí, mano. Ó, cuidado aí, ó. Caralho! Cadê esse filho da... Tá ali, mano, tá ali. Vai, passa, baby. Correu. Caralho, mano. Vai. Ai, filho, nós temos que... Vai na cautela, hein, aqui. É cheio de... Vocês na frente, vou cheio atrás. De área aberta. Ai, mano, sabe de um bagulho aí, ô Dascalica, caralho? Aí, Chama o Black Belt, mano. Vamos esperar o Black Belt, mano. Não, mano, nós temos que ir pelo menor, rapá. Não tem tempo é o caralho, porra. Tamo chegando, JTB, tamo chegando, pô. Caralho, tem um maluco na vara, então... Tô morrendo, tô me sentindo. Calma aí, velho. Calma aí, pô. Tamo chegando, pô. Aguenta aí, pô. Qual é, Dascalica? Fala alguma coisa, pô. Ficou mudo? Tá em choque, filha da puta. Porra, não serve pra porra nenhuma, porra. Tu é o pior puxador de guerra, porra. Calma aí, gente. Cala a boca, general. Vamos pelo menor, rapaz. Vamos avançar. Então puxa, porra, a guerra é tua, porra, bota as caras! Caralho, mano! Bora! Vai morrer, TC, porra! Tamo chegando, hein, JD, tamo chegando, viado, aguenta, pelo amor de Deus, mano! Vai morrer, TC, puta! Ai! Qual foi, JD? Sustenta, hein! Tá na direita, olha lá. Bora, esse maluco. Eu tô perdendo sem escuta. Vai, porra. Cadê o JTD? Cadê tu, viado? Cadê o JTD? Aqui, porra. Aqui. Aí, JTD, calma. Tá baleado, viado? Pegou no meu braço aqui. Foi de raspão, ele vai ficar bem. Faz o seguinte, pô. Coloca ele nos braços aí, mano, que eu vou marcar daqui, pô. Aí, da barba, marca da ponte aí, da barba. Já, vem cá. Da barba não, baby. Caralho, filho. Eu tô aqui de cima, hein, velho. Quando coloca ele nos braços, avisa aí, mano. Caralho, tem maluco na casa amarela aí, depois da ponte aí, da barba. Caralho, quase me acertou, mano. Tô ligado. Marca nele. Ó, o maluco quase me acertou, mano. Caralho, filho. Ai, esse maluco tá quase me acertando daqui, mano. Tô abrigado agora. Qual foi, Dascalica? Vai demorar isso tudo aí mesmo. Bora, porra. Vai morrer. JD já tá comigo aqui, hein. Tô
tô descendo. Qual é? Bora, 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 bora. Pelo mesmo lugar que nós foi, mano, que o caminho tá aberto. Ainda, vem por aqui, por aqui, por aqui. Bora, bora, vai. Vai, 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 vem, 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 vem. Pode ir, pode ir. Pega esquerda agora, pega esquerda. Vem, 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 por aqui, vai, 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 vai. Sobe, sobe. Calma, JD, calma. Calma, JD. Caralho, filho. Vai, vai, vai. Vai um na frente aqui que eu não conheço o caminho. Vai, vai, vem, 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 vem. Caralho, toda vez eu quero chamar ela da Barbie, filho. Pode vir, baby, pode vir. Caralho, por aqui, mano. Vem, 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 vem. Bora, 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 bora. Caralho, filho. Vem, meus amigos, agora eu vai ter que pular aqui, tá? Tu consegue? Tu consegue? Consigo, consigo, pô. Toma junto. Vem, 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 vem. Ih, não vou conseguir pular, não. Calma, solta ele, solta ele. Pera aí. Solta ele aqui que eu pego ele aqui. Vem, vem, vem. Vai, vai, pulei, pulei, pulei. Marca ali, marca, marca aí, velho. Pula aí da barra. Não consigo não pular. Vou marcar daqui, pega o JD, pega o JD. Quando atravessar, avisa. Aqui, pare. Já foi, bro. Bora, bora, bora. Bora, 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 bora. Calma aí, calma aí, calma aí. Vai, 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 vai. Desce, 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 desce. Correndo, não para pra nada, não para pra nada. Aí, Black Belt, tá onde é recuar? Recua que o JD foi ferido aqui. Ai, meus amigos, queria avisar nada não, mas só queria desejar os parabéns aí pro Dashkalika aí. Não pegou zero fuzil, ainda baleou o filho do homem. Fudeu pro lado dele. Fé, meus amigos, se você assistiu até aqui, já chega comentando aí se o Dashkalika é emocionado ou se o general atrapalhou o bagulho todo, hein? Aqueles piques, hein, minha tropa. Deixa o like no vídeo, comenta muito aí, compartilha com os amigos, pegou a visão? E pode marcar nós lá no Insta, você assistindo esse episódio aqui que eu vou repostar geral, hein?